Mano, vocês não vão acreditar, olha só, eu tava entrando aqui pra jogar Minecraft e adivinha só quem que tá com o servidor aberto. O Gelei, ele tá com o servidor aberto e ele tá jogando Minecraft, então eu tive uma grande ideia. A gente aproveita e vamos espionar o Geleia pra ver o que, que ele tá fazendo. Tá, tomara que eu entre aqui no servidor dele e ele não perceba que eu tô entrando aqui. Ai, mano, por favor, entra, entra. Eu consegui entrar. Entra no servidor, mentira. Caraca, eu tô dentro do servidor. Geleia, Geleia, eu tô sem preparo. Você tem que tomar muito cuidado aqui agora, porque o Geleia, ele não pode me ver. Até porque eu quero espionar ele, né? Tá, mas vamos lá, a gente tem que procurar o Geleia. A gente tem que saber onde que ele foi parar. Geleia, onde você tá, meu querido? Peraí, é uma vila lá na frente. Tá, vamos meter o pé pra aquela vila, porque a gente aproveita pra pegar algumas coisas e também eu precisar de alguns pão e algumas coisas pra comer. Senão eu vou morrer de fome. Não pode aparecer no chat que eu morri. Até porque se aparece aqui no chat, o Geleia vai saber que eu tô aqui no servidor dele. Então ele iria me descobrir. Não seria nada legal isso. E acabar com a minha missão de perseguir o Geleia e espionar ele. Mano, será que ele tá gravando algum vídeo pro canal dele? E ele simplesmente abriu e esqueceu de fechar aqui pras pessoas? E a gente vai descobrir se o Geleia tem algum segredinho aqui quando ele tá jogando Mine, né? Pera aí, é uma vila! Vou pra lá! Nossa, cara, não acredito que a gente já encontrou uma vila aqui na frente. Pera aí, eu venho com calma. Que vai que o Geleia, ele tá por aqui. Mano, não é possível. Esse ali é a casa do Geleia? Oh, o Geleia tá ali! Mano, ele tá andando com os villagers. Deixa eu subir aqui por cima atrás das árvores. Eu quero ver o que, que ele tá fazendo. Olha ali, olha ali, o Geleia, olha o Geleia. O Geleia, ele tá metendo o pé pra lá. Vamos atrás dele. Eu só não posso deixar ele me ver, né, cara? Porque se ele me ver, já era o meu disfarce. Geleinha, a manteiga tá te perseguindo. Olha ali, ele embaixo. Shhh. Não vou fazer nada, vou ficar aqui quietinha. Ele tá trocando coisa com os villagers. Olha isso. Ah, beleza, ele... Não, ele tá matando o village! Tá, o Aranvalen tá batendo nele. Nossa, deixa eu meter o pé daqui. Porque ele tá vindo pra cá. Mano, eu não acredito. O Geleia, ele acabou de matar o village na minha frente. Tá, eu nunca ia imaginar na minha vida que ele ia pegar, trocar... olha lá, ele tá matando todo mundo. Nossa, mano, o Geleia é mó malvado. Ele tá matando os villagers. Olha lá. O Aranvalen tá batendo nele. Mano, por que, que ele tá matando todos os villagers? Eu nunca imaginei que o Geleia faria um negócio desse, mano. Será que ele não gosta dos villagers? Ou ele tá querendo roubar essa vila pra ele? Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Essa aqui é a casa do Geleia. Entre apenas com autorização. Mano, eu não sei se é uma boa eu entrar aqui agora, porque ele tá aqui do meu lado. Pera aí, deixa eu ver onde ele tá. Ai, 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 ele tá ali, ele tá ali, tá ali, tá ali. O Iron Golem, corre lá pra bater nele, mano. Ai, que bom. Começou a ficar mais escuro. Então agora vai ser mais difícil dele me encontrar aqui no escuro. Eu já vou aproveitar e vou ver se encontra alguma coisa na casa desses villagers. Ai, beleza, já encontrei aqui uma botinha. Agora eu vou ficar mais protegida. Queria encontrar comida. Peraí, cadê o Geleia? Ele tá matando o Iron Golem ainda. Mano, eu não tô entendendo o que o Geleia tá fazendo. Eu vou aproveitar que ele tá matando o Iron Golem e vou entrar aqui na casa dele pra gente dar uma olhada pra ver se a gente encontra alguma coisa. Eu quero ver o que tem aqui na casa do Geleia. Ai, ai, Geleia. Eu acho que eu descubro. O que você faz? Não abra, você foi avisado. Eu não tô nem aí. Como que ele tem tanto diamante? Tá, peraí. Geleia, ele tem mais de 100 diamantes, cara. E ele tem um monte de batata. Ah, batata e maçã ele deve roubar dos villagers. Vou até aproveitar aqui, ó. Eu vou pegar um pouquinho pra mim. Eu tenho quase certeza que ele vai nem perceber. Mano, ele tem até esse negócio que não tem como pegar. Na verdade, eu sei que existe um bug, mas eu não sei se o Geleia faria esse bug pra conseguir essa rocha. Será que ele tá usando criativo? Olha lá, ele lá. Tá, galera, eu tô começando a suspeitar que o Geleia, ele tá usando alguma coisa pra conseguir tanto diamante. Ou ele é profissional nisso. Ah, Geleia, eu vou descobrir ainda o seu segredo. Eu vou descobrir o que você tá fazendo. Tá, o Geleia tá aqui perto. Pera aí, eu tenho que ficar muito escondidinho agora. Pera aí, eu não acredito. Calma. O Geleia tá aqui do meu lado. Ai, ele tá indo pra cama. Eu tenho que entrar o mais rápido possível na cama. Sai daqui, ô village. Sai. Tá, eu deitei. Se ele deitou, a gente vai dormir. E é isso, ele deitou na cama. Ai, ainda bem que eu consegui deitar antes que ele, porque senão ia aparecer. E todos os jogadores tinham que estar dormindo. E aí ele descobriu que tinha alguém no servidor. A galera já amanheceu aqui. Sai daqui, village. Vai embora, mano. Sai daqui antes que o Geleia suspeite que tem alguma pessoa aqui, cara. Tá, galera. Vamos sair aqui de mansinho. Ainda bem que tem bastante... Olha lá o Geleia. O que, que ele tá fazendo? Ah, ele tá roubando a fruta dos bichinhos, cara. E o pior de tudo é que o Iron Golem tá batendo nele. Também ele tava batendo em todos os villagers. Ah, agora eu acho que é minha hora de fazer uma basezinha pra mim. Que vai que, sei lá, o Geleia descubra onde eu tô, né? Então eu já sei o que eu vou fazer. É, Geleia, você não sabe, mas eu tô te vigiando. Se ele usar criativo, a gente vai saber. Eu acho que eu descubro se aquele 100 diamantes foi pego na mão ou ele trapaceou. Ó, velho, tá me tirando, mano. Eu já te mato agora aqui, ó. Ei! Ah, olha só, eu vou fazer aqui agora a minha picareta. Mano, tá dando uma tempestade danada aqui. Eu tô ficando até com medo. O bom é que tá chovendo e fica mais difícil pro Geleia ele me encontrar, né? É, ele não vai nem conseguir nem me enxergar direito. Agora a gente só precisa pegar um pouco de pedra pra gente fazer uma espadazinha. Eu tô pensando em fazer talvez uma base secreta em cima de uma árvore. Porque assim eu vou poder espionar o Geleia. Mano, a probabilidade de ele descobrir que tem alguém em cima de uma árvore é muito pequena. Então, fazer uma base secreta em cima da árvore eu acho que é a melhor opção. Mas pra gente fazer essa base secreta a gente vai precisar urgentemente de uma tesoura. Pra gente poder cortar aqui as folhas certinho e depois poder colocar no lugar pra se tampar. Eu já falei, cara, eu sou muito boa fazendo essas estratégias aí pra ficar vigiando os outros. Vou ficar aqui de olho porque vai que o Geleia, sei lá,
né? Ele apareça aqui do nada. Eu tenho que tomar muito cuidado, porque bem ali é a casa dele. Ai, ai, vamos lá pra vila. Ele ali é o Geleia? Não, não é o Geleia. Oh, isso! Caraca! Mano, eu precisava de ferro e ele tem muito ferro. Tá bom, é isso que eu vou fazer. Vamos lá. Uhul! Agora é só a gente descer aqui com tudo. A gente vai pegar ferro pra caramba. Mano, é por isso que o Geleia tá por aqui. Olha isso. Eu descobri por que está perto aqui dessa vila. Porque tem uma ravina, cara. O Geleia não é burro. Agora fica a pergunta. Será que ele achou isso aqui sem querer ou... Ele se teletransportou. Mano, eu acho que o Geleia não é de fazer essas coisas. Então eu não vou ficar acusando ele. Mas vamos lá. Pelo menos a gente já pegou aqui nossos ferros. Nossa, tem muito ferro. É, a gente vai se dar bem pra caramba agora. A gente vai poder concluir a nossa primeira missão, que é fazer uma base secreta pra gente poder espionar o Geleia. Mano, olha isso. Tem muito ferro. Eu já encontrei mais aqui. Ai, ai, ai. Eu só tenho um problema. Eu não lembro como é que faz uma tesoura. Eu tô chutando que precisa de ferro. Mas pelo menos eu vou pegar bastante ferro aqui pra gente fazer também uma armadura. Porque a gente não vai poder morrer. Porque se eu morrer, aparece no chat. Eu faleci. E aí o Geleia vai descobrir que eu tô aqui. Então eu vou fazer uma armadura pra quando ficar de noite a gente poder se defender dos bichos. Tá, agora a gente coloca isso aqui, aqui. E a gente vai fazer uma fornalha. Mano, eu acho que não era muito bom eu ficar aqui no meio de tudo, né? Eu vou tentar me esconder aqui, porque vai que o Geleia venha pra cá farmar. Tá, agora eu vou ficar aqui bem escondidinha. E vou deixar até assim, ó. Eu vou quebrar aqui pra eu poder enxergar caso o Geleia apareça. E agora a gente coloca pra fazer nossos ferros. Ai, eu não tenho madeira! Vou ter que queimar minhas tábuas mesmo. Vou fazer o quê? Ai, ai. Deixa eu ver se tem mais ferro pra cá. Aqui não tem ferro. Oh, o Geleia! Não, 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 não. Tampa aqui, tampa aqui. Ai, ai. Ele não pode passar perto da gente. Tá, pera aí. Deixa eu ver se o Geleia tá por aqui. Vai, manteiguinha, dá uma olhada. Oh, o Geleia tá ali. Ai, não, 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 não. Ele tá olhando as pedras que eu coloquei. Será que ele descobriu que eu tô por aqui, mano? Ai, Geleia, por favor, não descobre que eu tô aqui, não, mano. Se precisar, eu vou ter que passar a noite inteira aqui pro Geleia não descobrir que eu tô por aqui. Mano, eu não acredito que eu deixei aquelas pedras ali. Tá muito na cara que tinha uma pessoa. Bom, ele pode até saber que tem uma pessoa aqui. Mas ele não sabe que sou eu. Tá, eu tive uma grande ideia. Eu sou a pessoa das grandes ideias. Eu vou fazer uma armadura de ferro, porque assim, caso ele me veja, ele vai achar que eu sou um zumbi. E não a manteiga, né? Porque se ele me olhar assim, é óbvio que ele vai saber que sou eu. Então agora meu objetivo é eu se camuflar aqui pra ele não descobrir que sou eu. Aí qualquer coisa eu finge que eu sou um zumbizinho, entendeu? Tá, vamos ver se o Geleia já meteu o pé. Ué, os Iron Golem estão olhando lá pra cima. Ele tá indo, ele tá indo, ele tá indo embora. Mano, como é que os Iron Golem sabia que era ele? Ah, e é porque os Iron Golem tá querendo matar o Geleia. É por isso. Tá, eu consigo saber que ele tá por aqui, ó. Só pelo jeito que os Iron Golem estão olhando ele. Provavelmente ele tá indo pra casa. Então agora eu vou ter que esperar amanhecer e eu não posso fazer muita coisa. Tá, eu consigo fazer capacete. Eu acho que o capacete vai ser bem útil. Porque ele já tampou um pouco no meu cabelo azul. Mas vamos lá, agora pelo menos eu consigo fazer uma base secreta. Isso vai ajudar bastante a gente. Então, vamos meter o pé nessa ravina. E aí, Iron Golem, eu juro pra vocês, se vocês me ajudarem a matar o Geleia, eu ajudo... salvar a humanidade. Tá, vamos lá, vamos subir agora aqui pela água. Tomara que ele não esteja me olhando, mano, que se ele estiver me olhando, ferrou pra mim. Ai, vai, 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 subimos. Tá, deu bom. Eu vou dar uma olhadinha aqui por perto pra ver o que, que o Geleia tá fazendo. Geleinha. Não acredito, olha isso. Nossa, eu me dei muito bem. Eu vou me esconder bem aqui, ó. O Geleia não vai nem saber. Mas eu tô exatamente aqui, ó. Do ladinho dele. Olha, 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 o Geleia saiu da casa dele. Ah, ele tá lá, ele tá lá. Ele meteu o pé, peraí, peraí. Já que ele meteu o pé, eu vou aproveitar e vou dar uma olhadinha na casa do Geleia pra ver se tem alguma coisa aqui. Ai, por favor, por favor, por favor. É, ainda continua os mesmos diamantes. Não mudou nada, eu acho. Eu vou deixar aqui paradinho. Eu não vou mais fazer. Ai, ele tá voltando. Ai, deixa eu meter o pé. Só corre, manteiga. Entra agora aqui, só se esconde. Pô, agora é só a gente esperar amanhecer, que eu já tô num baita de um esconderijo aqui. Eu consigo ver tudo que o Geleia tá fazendo. E amanhã vamos ver o que, que o Geleia vai aprontar. Amanhã. Tá, galera, já amanheceu por aqui. E o Geleia até agora ele não saiu da casa, velho. Ele só foi falar também, né, irmão? Pô, tu tá de sacanagem, velho. Tá, vamos lá. Vamos ir atrás dele aqui. Quero ver o que, que seu irmão vai fazer. Deixa eu tampar isso aqui pra fingir que eu não fiz nada, né? E cadê o Geleia? Ele tava por aqui até agora, mano. Oxi! Peraí, é o Problems? Ah, então olha isso. Mano, na moral, olha isso. O Problems tá atrás da árvore tentando acertar o Geleia. Ah, então olha só. Problems também tá espionando o Geleia. Só que por que ele tá querendo acertar o Geleia? Isso não faz muito sentido. Parando pra pensar, eu acho que eu vou fazer uma armadilha pro Geleia. Até porque ele não iria saber que eu fiz uma armadilha pra ele. O que, que será que o Geleia tava vindo pra cá, mano? O que, que ele tá fazendo aqui, será? Olha lá, galera. Eu acho que o Geleia tá tentando descobrir quem que atirou as flechas nele. Ele tá tacando as flechas até no chão. Ah, Geleia. Tá vendo, Geleinha? Ué, o que é aquilo que ele tá fazendo? Ele tá colocando lava? Peraí, será que ele tá fazendo alguma coisa pra descobrir quem atirou nele? É, eu não tô entendendo muito bem o que, que o Geleia tá fazendo. Oh, mentira! É uma passagem secreta! Ah, Geleia, eu acabei de entender o que, que você tá fazendo aqui. Aham! Você fez uma passagem secreta! Mas, ô, Geleia, essa passagem secreta, ela não é... Ai, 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 ai!
beleza, deu certo. Nossa, eu não posso morrer. De jeito nenhum. Eu consegui entrar no lugar secreto do Geleia. Mano, será que ele esconde alguma coisa aqui? Eu vou indo aqui no shift só pra tentar encontrar alguma coisa. É, galerinha. Se eu ver o Geleia voando aqui, é porque ele usa criativo. Ai, eu tô com medo. O que é isso? Um baú! Ah, tem um diamante, uma flor, um ovo e um livro. Será que isso aqui é algum código secreto? Não vem na minha cabeça. Se você sabe, já deixa aí nos comentários. Tá, vamos lá. Deixa eu ver o que tá escrito aqui nesse livro. Oh! Eu não acredito no negócio desse. Peraí. Mano, na moral, eu não acredito nisso. Tá, esse negócio é muito, muito, mas muito secreto. Então, pra eu mostrar pra vocês, eu só vou mostrar isso aqui com 5 mil likes. Tá, mas vamos lá. Se a gente encontrar a passagem secreta do Geleia, é porque tem muito mais coisa escondida aqui nesse servidor. A gente, obviamente, vai poder encontrar tudo isso. Tá, vamos lá. Vamos ver onde isso aqui sai. Ok, eu não entendi muito bem. Essa parte secreta aqui, ó, Geleia. Tá meio feio isso aqui, né, mano? A parte da frente tava até ok, mas isso aqui, mano, tá horroroso. Tá, olha só. Se o Geleia, ele tá por aqui. Problems, ele também tava tentando matar o Geleia. Quer dizer que o Problems, ele provavelmente também tem uma base secreta por aqui. Eu não vou perder muito tempo. Já vou fazer minha base secreta bem aqui. Eu vou mudar ela de lugar. Eu não tô afim de morrer pro Problems, não, tá? A nossa base tá super mega feita. Esse é o único lugar que eu posso ficar por enquanto. Até porque é minha base secreta, né, cara? Se eu fizer uma logo ali, o Geleia vai me descobrir e não vai ser nada legal. Ai, cara, eu não aguento mais, velho. Fico esperando alguma coisa acontecer. Mano, por que, que o Geleia já não usa criativo e sai voando aí pra eu desmascarar... O quê? Peraí. O Problems tá ali, ó. O Geleia saiu da casa. O que é aquilo na mão do Problems? O Problems tá com uma... TNT? Meu Deus do céu. Geleia, volta na tua casa, Geleia. Geleia. Não, Geleia, não vai... Não, Geleia. O Problems tá colocando... O quê? Ele tá destruindo a vila inteira. Mano, e agora? Olha lá, ele tá destruindo tudo. Você não vai matar os animalzinhos. O Problems, é... Eu não acredito nisso. Não! O Problems, ele tá aqui embaixo de mim. Eu não sei se eu vou lá e eu tento matar ele. Eu não sei se eu devo fazer isso. Pera, eu tenho que salvar o mundo do Geleia. Ele não pode fazer isso. Ai, vem aqui, Problems. Eu vou ter que matar ele. Não tem o que eu possa fazer, mano. Ai, não. Ele tá colocando mais NT. Ai, mano, eu não sei o que eu faço agora. Ele tá aqui. Vem aqui, ô, seu safado. Seu pilantra. Ai, eu não posso morrer. O que você tá fazendo aqui, irmão? Não. Calma. Ai, eu vou meter o pé daqui, velho. Eu não devia ter deixado ele me ver que eu tava aqui. Tá, agora o Problems, ele tá tentando me eliminar, velho. Ô, irmão, tu tá de sacanagem. Tu acabou de destruir a vila do Geleia. E agora eu vou ter que meter a fuga do Problems. Ah, ele tá atrás de mim. Peraí. Você consegue dar fuga no Problems? É fácil. Mano, o Problems é muito pilantra, velho. Olha ele. Tá, eu acho que ele tá indo embora. Isso quer dizer que a vila dele deve ficar pra esse lado de cá. Mano, o que aconteceu? O Geleia tá vindo. Ai, mano, olha isso. Ele destruiu completamente a casa do Geleia. Mano, na moral, velho. Meu Deus, minha casa. Ah, viu, Geleia? Tem alguém no teu servidor, mas eu juro que não fui eu. Tá, e agora? O que, que eu faço? Será que eu vou lá e falo pro Geleia? Mas e se ele não acreditar em mim? Como que eu vou falar pra ele que o Problems estava fazendo isso? Provavelmente ele tava gravando algum tipo de vídeo de trollagem pro canal dele. Tá, agora eu não sei. Será que eu vou atrás do Problems pra gente tentar se vingar dele? Ou eu conto pro Geleia que não fui eu? Bom, deixei nos comentários, porque eu não sei o que, que eu faço agora. Coitadinho do Geleia, olha só, ele ficou até assim em casa.